Você sofre de casos amigdalianos, que são aquelas bolinhas fedorentas na garganta que por vezes a gente tosse e expulsa e tem um mau cheiro, né, gente? Antes de mais nada, eu te peço, já deixa o joinha, o like aqui no vídeo, também se inscreva no canal, gente, porque essa é a maneira que vocês têm pra me ajudar a crescer o canal. Pega um cotonete aí e vá pinçando aí essas bolinhas fedorentas que estão visíveis na tua garganta. Basta encostar nas bolinhas, gente, e esses casos já vêm grudadinho no cotonete. Vá também apertando as amígdalas, porque os casos, eles ficam ali, essas bolinhas fedorentas, eles ficam nas reentrâncias dessa glândula chamada amígdala. Então, aperte a amígdala, vai saindo os casos amigdalianos, você encosta no caso e vai retirando um a um. Isso se você sofre demais de casos amigdalianos. Então, gente, gostou dessa dica? Não deixe de se inscrever no canal, também deixar o joinha, o like aqui no vídeo. E para mais dicas rápidas como essa em apenas um minuto, confere os outros vídeos. Um grande abraço e tchau!